Fala galera, beleza? Prazer, eu sou o Biela, bem-vindo ao nosso canal. Galera, nesse vídeo aqui de moto você, meu, acompanha tudo o que acontece comigo no dia a dia andando de moto aí aqui em São José dos Campos. Convido você a se inscrever no nosso canal, onde você fala de moto, fala de carro, meu, dica de mecânica. Lembrando que, link na descrição do vídeo, nossos parceiros Adoro Meu Carro, Olho do Carro e ó, tem muita coisa bacana para vocês aqui. Demorou? É nóis, tamo junto, bora pro vídeo. Vai, tiozinho! Salve, bom dia, não sei que horas estão vendo, mas é bom noite, boa tarde, antes de mais nada, já se inscreve no nosso canal, olha o Celtinho aqui, nossa senhora, oi gato, tudo bem? Alô, da minha vida. Vamos que vamos, como é que você tá? Graças a Deus, bem, esse carro já vem. Gostou? Ai, ai, fru, fru, fru. Esses caras não tem jeito, caralho. Ó, Romão. É louco, tio. Esses caras não tem jeito, filho. Antes de mais nada, peço por gentileza você se inscrever no nosso canal. Clicar aí no link aí, ó. Só se inscrever aí, dá aquela fortalecida pra gente. Isso nos ajuda muito, galera. Muito, muito, muito. E ativar o sininho de notificação pra você receber aí nossos vídeos aí. Lembrando que na descrição do vídeo também tem o link do nosso patrocinador oficial Adoro Meu Carro, onde você precisa de tudo, todos os acessórios, enquanto não adora o meu carro, pro seu carro. E aí, véi? Como é que você tá? Hã? Só procurar lá, a Biela solta lá. É. Ó, calibrar o pneu aí, tá murcho aí. É, ah, o meu também, eu entortei a roda. Aí então vai ficar murchando essa porra aqui. Falou, filho, boa trampa. Vamos que vamos, que atrás tem gente. Então, Adoro Meu Carro, voltando a falar que eu Adoro Meu Carro, é um dos patrocinadores oficiais do nosso canal, da nossa querida Paraty Quadrada. Eles nos ajudaram a gente a reformar a Paraty inteira. Então, tem todos os passo a passo aí da construção da Paraty. E lembrando também o que acontece. É, não vem só peça de carro lá, também tem acessórios para a moto, né? Como higienização da moto, lavagem para moto. Também tem bastante coisa bacana lá. Você pode usar o cupom Biela10, tem mais 10% de desconto. Além do pagamento no Pix, você tem mais desconto também. Então você pode juntar os dois aí e ter aquele super descontaço. Demorou? É nóis, tamo junto, vamos que vamos. E partiu, velho. Olha o motoqueirão onde cruzou, ó. Mas é um viado mesmo, né? Só que não é passa aqui? Passa. Mas passa. O bom do, a gente tá usando a toquinha aqui do Stitch, porque você não consegue abrir toda a viseira. Só abre meio dedo. Eu preciso trocar o óleo da minha moto também, que já passou já. É isso aí, galera. Demorou? É nóis, tamo junto. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Não esquece de fortalecer a gente, se inscrever no nosso canal. Isso nos ajuda muito, muito, muito. E tamo junto. Demorou? E até o próximo vídeo aí. Valeu, valeu.